transformar. Esquadrão Dino. Hoje no Esquadrão Dino, cabe ao Roger usar seu cérebro humano e sua força de dinossauro para impedir a mutação monstruosa. Potencial de crescimento. Não acredito que o mutante enorme não passava de um porco-espinho. Eu nem sabia que tinha porco-espinho no estado do Maine. E aí? Me conta como é que foi. O disparador fica emperrando o lançador de rede, mas não esquenta, eu conserto. Eu falei pra você que era só um protótipo, mas pelo menos funcionou, não é? Ah, claro, é. Como eu disse, eu dou um jeito. O degenerador entupia o tempo todo. Eu tive que usar o reserva aqui. E qual o problema com o seu? Oh, relaxa aí, capitão. O meu funcionou bem. Mas já que perguntou, não tem um jeito de tornar esse aqui, sei lá, um pouco mais estiloso? Como quiser. Como quiser! Como todos quiserem! Calma, Roger. Acabamos de voltar de uma missão. Eu participo das missões também, mas depois não fico aí parado assistindo as novelas. Do que você está falando? Eu não assisto novela nenhuma. Eu assisto, gente. Que foi? Alguns personagens são bons. Olá! Só preciso de um pouquinho de consideração. Então, é o seguinte. Dá pra gente coisa que funcione que eu te trago um balão. Quem puxou o rabo pré-histórico dele? Ah, sei lá. A gente só fez algumas críticas construtivas. Conselho escolar pro garoto mais inteligente? Ah, foi coisa pequena. Finalmente, mais um passo no processo de devolver este mundo aos dinossauros. Apesar dos humanos e seus desmatamentos, achei um jeito de fornecer uma dieta adequada à minha espécie. Para começar, planta rastejante do período Triássico. Só falta achar o local certo para testes. Aqueles brutos sem coração maltrataram os meus bebezinhos. Foi isso. Eles deviam aprender a tratar melhor os protótipos delicados. Não é, Rump? Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos. Foi há 60 milhões de anos. Foi! Foi há 70 milhões de anos. Foi! Rump! Vai, Dino! Você também não. Daqui! Rump! Daqui! Solta isso! Daqui! Me ajudem! Me ajudem aqui! Eu aposto no cachorro. Ah, não sei não. Roger parecia bem decidido. Com o Rump ninguém pode. Ele tem aquela pegada Dino. Era disso que eu tava falando. Obrigado, pessoal. É, eu me enganei. O Roger tem uma pegada melhor. Parece que aprendeu com o Rump, Roger. Ai, droga. Por que eu ligo pra isso? Afinal de contas, por quê? Aonde você vai? Jogar futebol americano com os amigos. Eu sempre quis experimentar. Posso ir também? Claro, por que não? Alguém viu Roger? Deve estar chorando em cima de uma placa de Petri. O sistema captou alguma coisa grande. Preciso que alguém verifique. Vai! Vou pegar! Chão 1, Roger 0. Bela pegada.
leituras indicam alguma coisa enorme, mas eu não tô vendo nada. O que acha daquilo? Sem chance. Esse carinha não pode causar esse tipo de leitura. Ah, beleza. É assim que você cuida do material, Roger. Pega essa! É minha! É minha! Ei! Mandaram bem, caras. Mais sorte na próxima. De quanto tempo vocês acham que o Roger vai precisar quando eu embrulhar ele nisso aqui? Eu não entendo como esse pequeno sei lá o quê pode causar uma leitura desse tipo. Por falar nisso, olha só o nosso amiguinho aí. Resfria! Tira ele de mim! Tira, gente! Você gritou com muita coragem. Ele já foi, né? Por favor, digam que já. Peraí, dinossauros não tem pulga, tem, pessoal? O pior é que tem, cara. Das grandes. E acho que são até carnívoras. E, pessoal, essas plantas já estavam aqui? Tenho que lavar o cabelo. Isso é muito nojento. Eu não quero saber de pulgas dino gigantes e carnívoras. Fugiu. E foi aí que nós achamos isto. Estava crescendo tão depressa, é incrível. Os planos de Veloce estão ficando mais perigosos. Cultivar plantas de 200 milhões de anos atrás só pode ter péssimas consequências. É muito legal poder ver o seu lado atlético e não só o seu lado de cobaia, Roger. Eu adoro fazer aparelhos novos, mas toda a diversão vai por água abaixo quando as pessoas começam a criticar. O Roger ainda não apareceu? Deve ter entrado pro programa de proteção a testemunhas depois de fornecer aparelhos ruins. Ele trabalha dia e noite para fornecer os aparelhos e a engenhosidade dele pode ser a nossa única chance de deter o Veloce. Tá, mas quem é que vai deter essas pulgas, Dino? Será que não está exagerando um pouquinho? Vai ver que confio em você porque sabem que podem contar com você. E por isso tudo bem. Bom, nenhum sinal do Roger. Eu tô com um mau pressentimento que está crescendo mais rápido que essas plantas. Ah, tá preocupada com essas trepadeiras? Tá bom, eu acho que você pode ter razão! A pizza tava maravilhosa. Nossa! Ai, caramba! Temos que ajudá-la. A prefeitura não deveria cuidar dessas ervas daninhas. Prontinho, senhora. Obrigada, meus jovens. Hora de virar, Dino! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos. Foi! Foi há 60 milhões de anos. Foi! Foi há 70 milhões de anos. Foi! Vai, Dino! Vai, Dino! Vai, Dino! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou. Foi há 50 milhões de anos. Foi! Foi há 60 milhões de anos. Foi! Vai, Dino! Bem melhor.
Ah, é isso aí! É assim que se trata a erva daninha! Hã? A minha primeira viagem pro buffet de saladas e o prato principal sou eu! Temos que ir para a cidade. Essas plantas podem estar em toda parte. Para cima. Para cima. E vocês sabem o resto. Sei que não devíamos fazer isso em público, mas... Vai, Dino! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos. Foi! Foi há 60 milhões de anos. Foi! Foi há 70 milhões de anos. Vai, Dino! Eu sou, do Esquadrão Dino. Eu sou, do Esquadrão Dino. Eu sou. Foi há 50 milhões de anos. Foi há 60 milhões de anos. Foi! Vai, Dino! Ei, era pra virarmos Dino em público? É o que diz o garoto Pterodáctilo. Não adianta. Tem um plano B, Roger? Tenho. Voltar pro farol e preparar o plano B. Ah, beleza. Mais brinquedos que não funcionam. Não liga pro que ele diz, Roger. Faça a mágica acontecer. Mudar de forma. Droga! Me larga, planta idiota! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Vamos acabar logo com isso. Simplesmente incrível. Que tipo de erva daninha assassina você tem, Sra. Moynihan? Nenhuma. Soluções envenenadas só causam mais problemas. Não isso me causa efeito na aula? Então, o que devemos fazer? Pare, pense e ache a solução correta. Essas plantas são tropicais. Não sobrevivem no frio. Quer dizer que podemos detê-las usando o bom e velho CO2. As plantas normalmente sobrevivem ao dióxido de carbono, mas sob pressão este gás vira gelo seco. Não me diga que nesse momento você vai impedir que a senhora frágil corra perigo. Não. É agora que eu peço para a professora de ciências do Urona ficar e bolar um plano C, caso meu plano B não funcione. Eles estão contando comigo e eu estou contando com você. Não tá adiantando. Não fale com a boca cheia. Mas eu tô falando telepaticamente. Continua comendo. Agora eu que sou malvado? Acha que está com sorte, planta? Thank you.
Tomem isso, folhas de salada! Devolve aqui! Já chega, chega de bancar o bonzinho! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Exatamente o que eu queria. Mudem de forma e vão atrás das raízes. Melhor. E facilita para o trato digestivo. A química facilitando a vida. Incrível, Roger. Ai. Por mais que eu goste de vegetais, tem uma hora que não dá mais. Ai, Roger, eu nunca mais vou reclamar das suas invenções. Promessa. Ai. Não deu certo. O ambiente ainda é inapropriado demais. Paciência. Eu não posso liberar um elemento agressivo sem popular a área com herbívoros suficientes para consumi-lo. Agora acabou, né? Não completamente. Hora de borrifar e resfriar. Parado! Não precisa agradecer, amiguinho. Roger, você é o cara. Eu? A Fiona que resfriou ele? É, mas não teríamos conseguido sem isso. E não teríamos nada sem você. Agora vocês entendem o significado de equilíbrio delicado da natureza. É fácil entornar o caldo e tornar uma área totalmente desabitável. O equilíbrio tem de ser mantido, seja num grande ecossistema ou num pequeno grupo. Por falar em pequeno, Caruso, por acaso o seu barbeiro elimina pulgas de Dino? Na verdade, se tivesse pulgas, eu seria a primeira a saber. Não tem nenhuma. É mesmo? Então por que toda essa coceira? A força tem uma influência poderosa em mentes fracas. O poder da sugestão. Eles só queriam te criar dificuldade. Procure não se deixar influenciar. Como diz o senhor podador de hábitos. Boa noite, senhora Moynihan. Tchau. Até mais. Vão com calma. We'll be right back.
Animais Estressados. É justamente o que eu preciso pro meu site. Grande venda de animais selvagens na loja do tio Jim. É a maior loja de animais da Costa Leste. E a maneira perfeita de disseminar o meu novo lote de substância primordial. Use isso para contaminar todos os animais deles. Eu vou acompanhar via satélite à medida que a coisa se propaga. Tem certeza que quer isso, Caruso? Cuidar de animais é uma grande responsabilidade. Não são animais de estimação, são futuros astros da internet. Mas não se preocupe, sei tudo o que é preciso para tomar conta deles. Uma vez tive um cachorro e foi fácil. A minha mãe só precisava alimentá-lo e mantê-lo limpo. Que tal esses aqui? A placa diz que estão pela metade do preço por serem de segunda mão. Devolvidos pelos pais cujos filhos irresponsáveis não cuidavam direito deles. E por falar em estrela de Hollywood, esse aí já tem a roda gigante. E aí, boa pinta? Animais, gaiolas, aquário, ilha pra tartaruga, bola pra hamster, acho que é tudo. Você não tá esquecendo nada? Tá. Da maquiagem? Da comida. Oh, desculpa, estourou meu orçamento. Mas não importa, com certeza deve ter sobrado um pouco de pizza. Esquece, eu vou pagar pela comida e livros de instruções, caso sua mãe tenha alguma dúvida. É muita generosidade, Fiona. Ei, espera um pouco. Nós somos do controle de animais. Houve um surto de piolhos. Temos que borrifar todos os animais com um spray. Piolho? Que horrível! Podem borrifar. Criaturas legais. Não mexam com um elenco. Eles têm egos muito sensíveis. Deve ser contagioso. Maquiagem! Estaremos ao vivo em 5, 4, 3, 2... Fãs da internet, bem-vindos ao Safari Animais Selvagens do Capitão Caruso, onde eu, Irwin Caruso, o astro do show, vou me arriscar em cenas de muita coragem com os animais mais perigosos da floresta! Hã? Vejam a minha briga de dedos com a temerosa tartaruga! Ah, pega alguém do seu tamanho. Água! Sabiam que alguns papagaios conseguem falar quase 1000 palavras? É verdade. Mas não se preocupem, não existe risco porque o meu vocabulário é ainda maior. E eu vou provar isso debatendo com o traiçoeiro periquito ondulado australiano. Cuida da sua vida, o cabeça de ovo! Tá bom, tá legal. Foi um bom argumento. Estou num local perigoso, onde animais perigosos podem aparecer a qualquer momento. E lá vem um! É o mortífero hamster minador boliche maníaco! Se afastem! Oh, peraí, cuidado com as cordas! Mais um ponto para o hamster. Ele te derrotou de novo, Caruso. Ah, tá. Eu vou dar uma surra nele no basquete. Ei, volta aí com meu chapéu! Na semana que vem eu levo vocês para a Grande Barreira de Coral para um jogo do Marco Polo com o grande peixinho dourado branco. Aqui é o grande Irwin Caruso te dizendo para cair na real e não deixar de entrar no site do Safari Animais Selvagens Caruso. Foi uma coisa simplesmente sinistra. Hollywood vai implorar para transmitir o meu show. Eu já tô até vendo. Minha cara em revistas para jovens, o meu cabelo em frascos de shampoo. E o seu ego num balão. Devia se preocupar com os seus animais como se preocupa com você mesmo, Caruso. Essas luzes são quentes. Eles têm que se acostumar com as luzes quentes se quiserem ser estrelas. Chegou o número de visitas do seu site. Qual é a boa notícia, Roger? 1 milhão de visitantes? 5 milhões? 10. 10 milhões de visitantes! Ouviram só? Eu sou um astro! Não são 10 milhões, Caruso. Apenas 10. Oh. Você me disse que sabia representar.
Estou muito decepcionado. Pra onde você vai e os seus animais? Eles? Não passam de um bando sem talento. Mas você prometeu que se responsabilizaria por eles. Hã? Ah, é. Tá bom. Vou soltar eles lá fora. Eles sabem se cuidar. Não sabem não, Caruso. São animais domesticados. Não conseguem sobreviver sozinhos. Seus habitats ficam a centenas ou milhares de quilômetros daqui. Eles não sabem arrumar abrigo ou comida. E não têm companheiros da mesma espécie com quem viajar. Eles ficariam completamente tá sós. Tá bom, tudo bem. Vou devolvê-los para a loja. Para ficarem no setor de promoção com o resto dos animais abandonados, se não quer ficar com eles, nós daremos um jeito. E aí, pessoal? Vamos fazer alguma coisa. Temos que achar casas para eles. Eu fico com o coelho. E você, Max? Tá bom, eu vou ficar com o hamster. Quero ver se ele aprende a jogar futebol. A tartaruga lembra o meu professor de latim. Aposto que não vai dar muito problema. E aí, gata? Elogio abre todas as portas. Você vai ficar comigo no farol. Sobrou um peixe dourado pra você, Buzz. Eu adoraria, mas meus pais não permitem mais animais. Tudo bem, Buzz. A minha velha amiga privada vai ficar com ele. O quê? Estamos assumindo todos os seus animais. O mínimo que pode fazer é ficar com um peixe solitário. O mínimo que pode fazer é ficar com um peixe solitário. Que perda preciosa de tempo que eu podia usar em coisas importantes. Como aparar as pontas dos meus cabelos. Senhor Peixinho, acho que já sei a casa perfeita para você. Só três mutantes? Que estranho. Deveria ter mais. O que exatamente vocês fizeram com os animais? Ah, contaminamos os animais. De apenas um cliente. E aí, fizemos uma pausa para o almoço. Humanos irresponsáveis. Por favor, senhor Pelosi, dê mais uma chance pra gente. Vamos ser mais responsáveis. E reptilianos, eu prometo. É melhor mesmo. Ou devorarei vocês na minha próxima pausa para o almoço. Prepare o helicóptero. Vamos para Kittery Point. Desculpe eu acordar você. Estava só brincando com o meu hamster. O alvo número um desapareceu. Vamos até o segundo. Nada, Mike. Só um gato de rua. Volta a dormir. Ah.
Isso não é um gato. É, eu ia te fazer uma surpresa de manhã, mas toma já o seu presente, vai. O que está acontecendo? Esses mutantes não deviam desaparecer. Vamos até o último, depressa! O quê? Mas o que o tapete do banheiro tá fazendo na cozinha? Tá com fome, grandalhão? Que tal umas cenouras bem suculentas? Tenho que virar Dino. Essa não. Espera aí, volta! Tem mais um mutante. Não dá pra ir mais depressa. Vai acreditar no que aconteceu aqui em casa. Deixa eu adivinhar, você degenerou um coelhossauro mutante. Turma, vocês não vão acreditar no que aconteceu. Tartaruga-sauro mutante? Que foi, turma? Caruso, cadê seu peixinho? Eu cuidei dele. Qual é o problema? O problema é que aqueles caras do controle de animais deviam estar trabalhando pro Veloce. Eles contaminaram os animais. Todos os animais que você jogou pra cima de nós. A senhora Monahan? Fui a única que não atendeu o chamado de emergência. O quê? O quê? Olha, quer um amendoim? Olha, quero um amendoim. Permite degenerarmos o seu mascote? Com certeza. Obrigada. Eu resfrio, você degenera. Todos os animais do Caruso foram contaminados e o Veloz está em Kitter investigando. Bom, a proteção do farol continua funcionando, então ele não detectou meu amiguinho aqui. Mas se há mais animais mutantes por aí, temos que achá-los antes do Veloz. Roger, temos que pôr os radares para funcionar. Acho que localizei o problema. Um mutante na casa de repouso de Kittery Point. Meu avô mora lá. Eu não percebi. Você não percebeu o quê? Eu estava cansado, não entendi direito o que vocês comentaram. O que nós comentamos? Quando perguntaram se o peixinho estava bem. Mas você disse que cuidou dele. E cuidei, dei um bom lar pra ele. Não na casa de repouso. Coloquei ele no laguinho. Caruso! Peixinhos ficam velhos também, sabe? Desculpe. Pedir desculpas não é o suficiente, Caruso. Mas deixaremos isso pra depois. É melhor ir até a casa de repouso agora, antes do Veloce. Buzz, vai com a Fiona. Eu fico na retaguarda. Vovô! Oh, Fiona, o que você está fazendo aqui? Eu estava dando uma voltinha de bicicleta com o meu amigo, o Buzz. Vovô, o senhor não acha que devia entrar? Só depois de recolher os salgadinhos. Eu não quero ser irresponsável. Vai, Dino! Parado aí, seu sushi gigante! Hã?
Minha nossa, o que é aquilo? Nada. Vamos pegar os salgadinhos. Eu resfrio, você degenera. Espera aí. Olha só, é um daqueles dinos perfeitos. Peguem o equipamento. É o que faltava. Dois monstros no pedaço. Sou o responsável por essa bagunça. Vou cuidar do meu peixinho. Você vira Dino e distrai o Veloz e os lançadores da substância. Eu sei que peixinho tem cérebro pequeno, mas esse aí não tem medo de um Tiranossauro Rex. Salgadinhos? Essa não. Ele tá com fome porque sou descuidado e não alimentei ele. Caruso, resfria. Não posso. Se eu neutralizar ele agora, vai voltar ao normal fora da água. Me empresta um pouco. Não é pra parar, hein? É isso aí. Agora siga o Capitão Caruso até o laguinho. Legal, é isso aí. Hora de voltar pro seu lago, peixinho. Isso foi incrível. Vem, vovô. É melhor o senhor ir pra cama. Desta vez, o Dr. Veloz vai ficar orgulhoso da gente por termos capturado um dinossauro perfeito pra ele. Pusser as garras em vocês, perfeitos idiotas, vão se arrepender. Vocês deveriam entrar em extinção e não os dinossauros. Estão demitidos. Se eu nunca mais ver um ser humano, seria sensacional. Pronto, agora durma bem. E quando o senhor acordar, vai perceber que foi apenas um sonho. Duvido muito, Fiona. Eu pensei que a sua mãe estivesse caducando quando me disse que você e seus amigos eram como que heróis dinossauros. Ela disse isso? É claro. A sua mãe não guarda segredos de mim, principalmente a respeito do talento impressionante da minha neta. Agora vá adiante e salve o mundo. Eu vou ficar bem. Desculpem os problemas que eu causei, pessoal. Podem devolver os animais que eu tomo conta deles. E desistir do meu novo parceiro de jogging? Esquece. O meu irmãozinho adora cuidar da tartaruga. Nunca vou devolver meu mascote. Nunca vou devolver meu mascote. Caramba. Valeu, gente. Eu vou ficar com o meu também. Mocinho, meu peixinho lindinho. Eu já disse que ele se chama Caruso Júnior. Estimo que tenha aprendido a ter consciência com os animais, Caruso, mas ainda está em débito pelos problemas causados por sua irresponsabilidade. Eu quero que cuide e alimente o Rump por um mês. Pode começar dando um bom banho nele. Ah, tá, sem problema. Dar banho no Rump é moleza. Ai! Ah! Para! Ai, socorro! Ele tá me encharcando! Ah, seu cachorro mutante danado! Nossa, mas eu não disse pra você que ele gosta de tomar banho no módulo Dino? Não, eu acho que esqueceu de dizer. Cuidar de animais de estimação é uma coisa. Cuidar de dinossauros de estimação é uma grande responsabilidade. Rede emaranhada. Experimento 64723A.
Às 11 horas, estou ministrando a substância primordial lote 01723 no sistema de drenagem de Manchester, New Hampshire, a fim de avaliar a velocidade do fluxo e da dispersão. A substância está se movimentando mais rápido do que o previsto, mas sua viabilidade parece diminuir a uma taxa alarmante. Leva o caminhão para o sul e aí para o oeste seguindo essas coordenadas. Depressa! Caruso, o que o seu jeans de marca tá fazendo em cima da minha cadeira? Oh, qual é? Oh, Roger, não me assusta desse jeito. E tava fazendo o quê no meu computador? Você conhece as regras. Não usar meu equipamento sem permissão. Eu não tava no computador. Tava sim. Você mudou toda a configuração, deve ter entrado o vírus e vai levar um tempão pra eliminar. Por que estava olhando o mapa de Manchester, New Hampshire? Ah, isso? Bom, eu tava procurando mutantes dino, salvar o mundo, segurança nacional, esse tipo de coisa. Não vejo nenhum sinal de... Oh! O mini telefone celular. Não acredito que vou dizer isso, mas você estava certo, Caruso. Localizar elementos da substância primordial. E aposto o seu último tubo de gel para cabelo, que onde tem substância primordial, também vai ter dinos mutantes. Usar esse negócio aqui. Um sugador de substâncias a seu serviço. Ele capta qualquer substância primordial extra que haja por aí. Você é um ótimo garoto. Cuti, cuti. Ah, que nojo! Vou pegar o carinha. Ele pode ter a substância. Cuidado! Galera, vamos fugir! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Muito bem, Esquadrão Dino! Vamos congelar esses bichos! Eles não podem escapar. Segundo os meus cálculos, eles se multiplicam a uma taxa exponencial. Vai, Dino! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino, eu sou do Esquadrão Dino, eu sou! Vai, Dino! Eu pego. Vai, Dino! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Foi há 70 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Vai, Dino! Espera um pouco aí, ô pequeno. Criatura nojenta! Podem ir, carinhas. Vão brincar, fazer o que vocês querem fazer. É, vão embora, seus nojentinhos. Vamos varrer a área atrás de mais substância primordial ou mutantes, Dino. Avisem se virem alguma coisa. Vem cá, Caruso. Tinha que estar em algum outro lugar. Eu? Não, em lugar nenhum.
Tô joinha. Nesse caso, faça a busca. Deixa eu ver. Se eu for por aqui e subir, devia ser virando a esquina. Sou eu, Caruso. Verificou tudo naquele lado? Com certeza. Investigou aquela galeria escura ali atrás? Ah, mas é claro que sim. Acha que eu diria que verifiquei? Se fosse mentira, eu verifiquei. Ei, não fica nervoso, Caruso. Foi só uma pergunta. Ah, eu tenho que verificar mais um cano lá em cima. Eu volto já. Se ninguém deixou de ver nada, acho que tá tudo limpo. Belo trabalho, galera. Peraí, cadê o Caruso? Sei lá, o que eu sei é que ele tá meio estranho hoje. Ah, é o Caruso. Ele tá sempre estranho. Não, hoje o Caruso está ainda mais estranho do que costuma estar. É melhor acharmos ele. O que não vai ser problema, graças a mim aqui que colocou localizadores no relógio de cada um de vocês. É só procurar que a gente vai encontrar. Oi, Caruso. Tá fazendo o que aí? Nada. Quem? Eu? Nada. Então, o que você tá fazendo nessa fila? Que fila? Não tem fila nenhuma. A fila que está dando volta no quarteirão. Ah, esta fila? É, isso aí. Eu tô na fila. Bom, é pra doar sangue. Eu tô aqui pra doar sangue. É uma fila de doadores de sangue e eu vou doar sangue. Ei, má ideia, cara. Você tem DNA de Dino no seu organismo, lembra? Não pode doar sangue. Tá, bom, na verdade, eu não pretendia doar sangue. Eu estava, só esperando pra ver se eles iam servir bolacha e suco pras pessoas que estavam aqui aguardando na fila. Olha, turma, podem ir e me deixem aqui, porque com absoluta certeza eu asseguro a vocês que não tem nada nesse teatro que possa preocupar vocês. Caruso, vamos esclarecer isso. Você está num teatro, o último numa fila de umas 1000 pessoas. Segundo os meus cálculos e com margem de 5% devido a variáveis espaciais, o Caruso é o último de uma fila com 2.332 pessoas. Fiquem todos sabendo que este é o fim da fila. Ninguém mais pode participar do teste. Teste pra quê? Pro programa de TV famosos. O show de talentos em que qualquer um pode se apresentar e ficar famoso? Exatamente. E aqui é o fim da fila. Caruso, você mentiu. Como pôde olhar pra nossa cara e mentir? Olha só, Caruso. Você sabe o que Sir Walter Scott disse? Que rede amaranhada começamos a tecer quando pela primeira vez enganamos outro ser. O que significa isso? Rede amaranhada? Rede como da internet? Ou é rede tipo teia de aranha? Significa que se você mente, você cria necessidade de mais e mais mentiras para cobrir a mentira original. Até se pega na sua própria rede de mentiras. E sempre termina muito mal para aquele que mente. Ah, mas não precisa se preocupar. Tá tudo sob controle. Tá bom. Pretende fazer o quê no palco? Eu, vou cantar. Experimento 64723A. Continuação. A substância primordial lote 01723 se dissipou completamente e acabou em nada. Que ridículo. Radares por satélite estão indicando um sinal de substância estranha no local inicial. Estou captando um possível sinal de mutante. Vamos voltar, agora! Não sei não. Só sei que nunca te ouvi cantando. Nunca. Ah, até que enfim, o fim da fila. Um momento! Não admitimos animais. Tudo bem. Ele tá com a gente. E já tomou todas as vacinas. Eu lamento. Me refiro ao cão. Não fazemos truques de animais. Olha, se não passar pelo teste para o show famosos, vocês não vão poder entrar. Não me esperem, turma. A próxima vez que me virem vai ser na TV diante de uma multidão de fãs adoráveis.
Oh, nós temos dois avisos. Um, parece que perdemos um dino mutante. Ele está por aí. E dois, ele está se aproximando! Victor Velasco! Fiona, vamos cair fora daqui. Ai, Fiona, ele não pode ver a gente. Tá crítico, tá crítico! Não solta o cinto de segurança, Buzz. Vou pisar fundo. Temos que tirar o Caruso de lá. Galera, o Veloci parou bem no local. Onde existe vontade e um satélite que tira fotos e fornece a planta de um teatro, existe um jeito. Pra entrar rápido, se você faz parte do Esquadrão Dino, é por cima. Buzz, se quiser fazer as honras... Vai, Dino! Vai, Dino! Foi a 50 milhões de anos! Foi! Foi a 60 milhões de anos! Foi! Foi a 70 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino, eu sou... Vai, Dino! De apresentação? Eu já vi isso mil vezes hoje. É uma chatice. Vai embora desse palco. Saia agora. A minha apresentação com certeza vai ser inédita. Um jovem elegante que vira dinossauro. O homem dinossauro. Homem dinossauro elegante. Vai se espalhar rapidamente. Todos vão me conhecer. Hora da fama. Homem Dino. Homem Dino. Próximo. Olha aqui, meu rapaz. Nas últimas horas, passaram por mim 2.331 participantes com potencial. Cada um com menos talento que o anterior. Então é bom você fazer tremer as minhas notórias meias. Hã? Oh, não. Mais um não. Ai. Ah, saquei suas meias. Bom, é melhor você firmá-las, porque isso é uma coisa que você nunca viu antes. Lá vai! Fama, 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 fama! Caruso, você sabe o que o Sr. Walter Scott disse? Que rede emaranhada começamos a tecer quando pela primeira vez enganamos outro ser. Olha só! Uma teia de aranha. Uma rede. Isso é tudo? Terminou? Sim. Quer dizer, não. Olha, dona Simone, eu... Eu não posso. É claro, porque você... É, eu entendo. Está me perdendo pro seu show. Isso deve doer. Eu sei que é uma lástima, mas não está exagerando um pouco? Hã? A danada tá ficando grande. Isso deve ajudar. Baratos não enxergam na luz vermelha. Valeu, Max. Hora de virar Dino! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou. Foi há 60 milhões de anos. Foi! Vai, Dino! Forcem ela pra lá. Tem uma enorme teia de aranha. Podemos prendê-la nela. Ela ficou grudada, o que não é surpresa.
A teia de aranha tem uma força de tensão comparável a um aço. Legal, um aracnidossauro. Posso ficar com ele? Que nada, Buzz. Não pode ficar com a aranha mutante. Não acredito. São aqueles dinossauros perfeitos. Eles estão aqui. Coisinhas mais lindas. Eu te ajudo. Vou ter que soltar vocês. Eu queria que fossem minhas mascotes, mas eu acho que a minha mãe não vai gostar muito da ideia. Me diga que filmou tudo. Mas é claro, a câmera ficou funcionando o tempo todo. Não tem nada aí? Como foi isso? Eu deixei um presentinho pra eles do lado da câmera, um imã de estimação. Como um gênio como eu bem sabe, toda filmagem é um registro magnético. E o meu imã alterou toda a sequência magnética que forma a imagem, agora estática. Bom, eu não consegui entender nada do que aconteceu. Quem sabe eu posso ajudar vocês. Sou médico e lamento muito em dizer que tudo que eu vi foi uma cortina caindo. Devia estar solta. Não existem coisas como monstros ou baratas gigantes. Imagino que com as luzes e a escuridão e um dia longo, o que vocês viram foi pura imaginação. Um tipo raro de hipnose em grupo induzida pelo cansaço. Eu sinto muito. Bem, era mesmo para eu reduzir o consumo de café. É... Provavelmente tem a ver com isso. Por que não consigo localizar aqueles dinossauros? Eles não aparecem nos meus radares, mas eles são tão perfeitos. Eu tenho que encontrá-los. Tenho, estejam onde estiverem. Aí, gente, posso falar? Eu não tive a chance de cantar. Oh, lamento, Caruso, mas sabe, eu acho uma boa, porque... Olha, eu sei que é bobagem, mas desconfiamos que você procurou o programa porque você queria virar Dino e se tornar famoso. Então, pois é, era exatamente o que eu ia fazer. Viu, jogador? Eu não disse? Paga! Apostamos a sobremesa que você ia virar Dino na TV pra ficar famoso. O Max aqui achava que não, otário. Mas eu pensei melhor. Eu mudei de ideia no último minuto. Eu não podia levar aquilo adiante. Eu vi uma rede. Uma rede emaranhada e me fez pensar no que eu tava fazendo. Aí eu desisti. Eu sinto muito por mentir pra vocês. Mas eu tô pensando que talvez ainda possa ser famoso. Eu podia aprender a cantar e ser famoso. Engraçado, porque foi exatamente o que a professora disse quando ligamos pra ela e contamos toda a história. Tô cantando há horas. Não tem um jeito mais fácil de ficar famoso? Se você quer cantar, tem que cantar. É simples desse jeito. Mi, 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 mi. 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 Acho que vou ligar pros pais do Caruso e dizer que ele vai se atrasar pro jantar. Cara, cantando assim...